O Carlos, só para comentar, eu não sei se está no mesmo tema ou se não tiver, você justifica de acordo com a sua opinião, mas assim, hoje e nos últimos dias, talvez nesse mês de abril, mês de março, um dos destaques de alta no setor de bancos tem sido o Banco Pan, né? O que justifica a alta recente do Banco Pan? Até pouco tempo atrás ele estava muito mais perto daí dos 10, R$ 12, já está R$ 15, R$ 16, subindo muito forte, né? E, de certa forma, o Banco Pan, ele é um banco de varejo, é um banco digital, é um banco de tecnologia, né? Primeiro, quem que é o Banco Pan e por que que justifica essa alta recente, né, do Banco Pan, né? É muito forte hoje, particularmente, está subindo mais de 6%, né? O Banco Pan é um banco de varejo, mas que tem traço de banco digital. Ele tem uma plataforma digital muito competitiva. E quando eu toquei no assunto desses bancos que estão aumentando sua base de clientes de forma agressiva, eu queria também falar do Banco Pan. Ele é controlado pelo BMG, que seria o braço de crédito do BMG, seria o Banco Pan. E também tinha participação da Caixa, que foi quando houve a transferência de controle, que antes era do Silvio Santos, para a Caixa, para o BTG. A Caixa se desfez da sua participação há pouco tempo, então isso pode ter animado um pouco os investidores. Sobre essa questão da agressividade do banco na captação de clientes, como a gente está vendo muitos bancos sendo valorizados de acordo com a quantidade de clientes, pode ser outro fator que está levando as ações do Banco Pan a esse upside nos últimos dias.